Sim. Nice. É bem escuro, cara. What the thing? Chicken. As mad and cheese. Cara, que quase mais bem detalhado. Perfeito. Henry O'Farrell, who had recently been released from a lunatic asylum, was quickly tried and convicted. Squares and sheaves. Ah, damn. One thrust his arm up a gully hole and pulled out the box containing three gold Albert chains. Qual o nome disso? Pô, esqueci. É que isso é alguma coisa. Serve pra navegação, pra quem não sabe. Mapa de como era Porto Smurf antigamente. E também tem um negócio das. Tipo, aí tem escrito, né? Os anos e os negócios. E bem aqui tem escrito aqui cada um. Algumas informações a respeito das coisas. Eu acho que também escuta esse áudio aqui, né? Esse áudio que está aqui em cima. E fica aqui, dá pra escutar. Schools in Portsmouth. É, agora fala sobre escolas. The Bell School started life as the Portsbeck Institution legal, legal. In 1812. Isso é um joguinho, né? Olha a prataria, cara. Eu não sei se dá pra ver no vídeo, mas tem coisa escrita nela. É assim. Mais e mais quadros. Sei que isso aqui está fazendo barcos. E isso aqui é o pessoal jogando jogos. O que é isso, gente? Forward 4 espaços. 1, 2, 3, 4. Alguma das cartas estão por debaixo do vidro? 2 espaços. Pick up a used card. Back 3 spaces. O que? Ah, tá assim que a gente vai jogar. Yes. A cobra volta, a escada sobe, a cobra volta. Isso aqui parece um negócio de uma arma. Isso aqui parece um negócio de uma arma. Parece o quê? Cano de uma arma. Sim. Eles colocavam tipo a pólvora aqui, né? Deve ser aquele negócio lá em cima. E isso, aí empurrava por aqui. Esse é o primeiro, não? Não, não sei. As Aventuras de Oliver Twist. Só li tão só na mão dele, não. Pro próximo? É.
pra lá? Tem mais coisa. Nossa. Eu já ia falar, né? Só tem isso. Peraí. É, eu acho que é pra cima mesmo. É pra cima mesmo? Pra cima mesmo. Que legal, cara. Oh, aqui tem um negócio nas paredes. Que isso? Que isso? Do lado, uma escultura de vidro de 1971. Acho que não pode pegar, não. Será que pode pegar? Não sei, tô pegando já. Tô filmando tudo. Por quê? Quer que tire a foto? Não, Marinho. Quer tirar a foto? Eu queria tirar foto. Uma mulher? Tamanho desse vaso aí. Pô, o Paulo quer brincar uma dessa. É esse quadro aqui. Meu quadro é um painel gigante. Que triste. Olha só que painel legal. Aí ali tem um cara encostado ali. Muito foco nisso, eu tô foco em botar a câmera aqui. Botar a câmera aqui. O que você quer? Pedi bateria de sentar nele. Cara, que coisa feia. Esse monstrinho aí. Ah, vai ficar pior aqui desse lado. Você é doido, eu teria até meio as encontrações. Pô, se sair pra comer no pub e tinha um negócio. Teu filho aí. Se fosse sair pra comer no pub, tinha um negócio desse aqui. Aquele parque que a gente viu. Ah, uma roupinha de escola. Aquele cima. O parque que a gente tava. Aquele dia, dos esquinas. Ah, é verdade, pô. É que esse parque é bem velho mesmo, né? O parque que a gente tirou foto e filmou os esquilinhos. E os porquinhos da Índia. Muito da hora. A máquina de cigarro. Colocava as moedas e pegava as cartelas de cigarro. Isso aqui é velho. Muito velho. 1920. Alguém tem comida? Comida? Tem comida. Comida do quê? Não. Só assim pra estar mais alto. Que isso aí? Eu vou contar. Vai. 1, 2, 3 e vai. Melhor? Eu não sei. Tem que filmar. Vermelho ali, ó. Quem tá pra cima é o vermelho. Ah, tá. Ah. Isso aí fica o carro. Ah, sim, aí tu fica aqui mexendo. Ah, pinball. Aí tem que botar a bola aqui em vez de botar ali. Tchutchu. Sim, é só botar assim, aí depois sai devagar assim. Ah, não, porque quando vier pra vir pra cá é osso. É, porque é mais fácil ela cair aqui do que cair aqui. Tem que cair aqui, aí você tem que vir cá. Tipo, ela tem que vir difícil. Até aqui pra voltar. É, tu pode até fazer ela vir por aqui, né, por esse caminho. Mas quando ela chegar bem aqui, é mais fácil cair aqui no perdido. Aqui nesse aqui. Fala pra contar as coisas. Ei, esse aqui parece Brinton. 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 Que é quanto fala? Cara, só vai te dizer isso, é quanto fala. É a praia de Rivas. Tá, mas esse negócio aqui parece muito com o de Brinton. Você já foi em Brinton?
Não, mas eu foi uma das cidades que eu escolhi. Eu fiquei vendo ela e Portsmouth pelo Google Street View. Sopa de banho ali, cara. Sopa de banho? Feita de crochê. Roupa de banho, pô. Ah, roupa de banho. Ele sopa de banho. Não, roupa de banho. R$0,20, né? É. Eu tenho. Tá, eu tô. R$0,20. E ele tá. E ele ainda fica olhando assim, né? É, o olho fica tipo. Olha aí, cara, disso. Tá lá. Medo. Barquinho, mata. Máquina tira foto. Que isso? Uma mão? Olha só, cara. As tropas inglesas. Que da hora. Olha a moldura também. Bem detalhada. Bem detalhada. Muito bem feito. Forte cidade. Canhãozinho. Modelo em miniatura. Que é o tamanho normal dele. Soldados de Portsmouth. O chapéu. Insígnia, uma bolsa. Não, relógio. Relógio. Que da hora, cara. Essa bicicleta aqui. É a roda da artilharia, dos canhões. Vou ver aqui os canhões desenhados. Cachimbo. Um cap. Mais e mais painéis. Nossa, cara. Olha que coisa linda. Muito bem. Olha só, cara. Um negocinhozinho aqui. Que da hora. Os canhões. Que coisa mais bem feita, cara. Isso aqui deve ter dado muito trabalho. Olha a cor ali. Muito legal. Eles fizeram um canal. O que é bom, então? Pra próxima. Essas medalhinhas da hora. Eu esqueci de ler aqui. Rapaz, fico imaginando a galera em 1910 usando isso aí. Mais um painelzão. Que isso? Que isso? O que é isso aqui? O que é esse negócio aqui? Sítio arqueológico? Só estou assistindo. 600 e não. Também, lá, tipo. Sexual, dor, foi um monstro. No hotel,
Sim, galera, realmente um sítio arqueológico. Saxões. Por volta de 900 a 1066 antes da era comum. O período saxão na Inglaterra. Ben Hipton. Olha só, cara, que da hora. Que isso, mais um barquinho aqui. Ah, legal que, tipo, eles colocam um pedaço da história de 1900 e tanto e ali do outro lado, antes da era comum. Deve ter mais uns. As pedrinhas, os vestígios de coisas de madeira, os adereços. Aqui, que são moedas. Deixa eu ver se eu pego o foco direito. Peguei. Esse aqui que eu vi comigo. Olha só. Esse órgão. O pessoal escreve coisinhas aqui e pregar aqui. I love Pompeii. Isso aí é coisa um pouco mais velha, um bote de futebol. Isso aqui eu acho que é coisa de cricket, tricket, sei lá. Ou não? Não, acho que não. Ah não, da polícia. Os bastões que a polícia usava. Em todos os lugares tem essas telinhas assim, ó. Com o pessoal falando. Bulhões, um bloco make machines. Quer ver a madeira? Legal. Olha só. Esse carinha sentado. Olha só, cara, que legal. Não faço a mínima ideia do que é isso. Arte moderna, será? Não sei. Porcelana, vidras, tacinha. Isso aqui parece um tapete gigante. Que isso, cara? Isso aqui é legal. Que isso? Uma bunda? E uma cadeira? Bunda? Cadeira? Bunda? Cadeira? Vai entender. Estão escutando também? Uma mesa. Fica um boi, um leão, sei lá. Tem dois elfos aqui. Cadeira. Um bicho estranho ali. Olha só que relógio legal, cara. Da hora. O quadro tá muito bem feito. Esse quadro, cara. Muito bem feito.